Olha, já estou acompanhada do Papai Noel aqui da Probel, a nova loja, porque agora são duas lojas em Piracicaba, a Carlos Botelho, que todo mundo conhece, e a mais nova loja, né, Renan? Exatamente, aqui na Avenida Independência, bem próximo ao teatro. Bem frente ao Teatro Municipal, né? Tem estacionamento na porta e tem muita promoção. Semana de Black Friday continua, aliás, a gente tem falado que é o mês Black Friday aqui da Probel, né? Exatamente. E aí, preste atenção, porque tem promoção chegando para vocês. Tem presente dele aqui, ó, do nosso amigo Papai Noel, né? É isso mesmo. Aproveitando o sucesso dos travesseiros do mês passado, a gente vai estender a promoção por mais 15 dias. Uhum. Então, o travesseiro de toque de pluma por R$19,90, duas unidades por CPF. Olha só, então tem que correr e garanta, porque a primeira, né, que foi 50 unidades, acabou assim, ó, rapidinho. E essa com certeza, porque é um preço super bacana aí pra você, né, dormir melhor, colocar, de repente você já tem quarto de hóspede, o quarto das crianças, o quarto de praia. A gente sempre tá precisando de travesseiro, travesseiro é nunca demais. Aí você tem qualidade no travesseiro e preço, uniu tudo que a gente quer, né? Então corre pra Probel e garanta as suas duas unidades, tá bom? A gente tá com a campanha do Black Friday, que é o Box Free. Uhum. O cliente compra o colchão de molas, paga pelo colchão de molas e leva o box. Então é uma super oferta aí pra você, é uma oportunidade pra você que quer dormir num belo colchão, num colchão aqui da Probel, gente. Tem também a cama baú que faz sucesso, tem queen, king, tem solteiro, viúva, tem todas as metragens, né? É, a gente tem um mix completo aqui na loja. É, a campanha desse mês é o Box Free, uhum. Preço de colchão pra levar colchão e box. E também, para quem quer aproveitar espaço, nós também estamos com condição especialíssima no Box Baú. Olha que bacana, né? Se interessou, né? Então corre para cá, garanta, né, uma bela noite de sono aqui na Probel. Como eu disse, são duas lojas. Lá na Carlos Botelho, que todo mundo conhece, e a mais nova loja aqui na Independência, bem em frente ao Teatro Municipal, né, Renan? É isso mesmo, dois endereços para te atender melhor. Então não perca tempo sem falar no atendimento do Renan, né? Ele dá uma consultoria na hora de você escolher seu colchão. Ele entende tudo de colchão, que faz uma grande diferença na hora de você comprar ou trocar o seu colchão, tá bom? Quero agradecer e semana que vem a gente volta com mais ofertas dele, ó, o nosso amigo Papai Noel.